Olá meus amigos, bem-vindo aí a mais um, um dia na roça aqui, mais um dia no nosso agro aqui, no nosso meio rural aqui é, e no vídeo de hoje aí pessoal, eu vou compartilhar um pouquinho aí, né, eu fazendo a limpeza aqui do tomate aqui, controlando as ervas daninhas aqui, né, tem uma amiga aí no canal aí que essa semana ele até me perguntou, né, como é que eu tava fazendo aí para controlar o mato aí do meio do, do tomate aí, né, o Ademir. É, mandar um abraço para ele aí é, é através pessoal, dessas, dessas perguntas aí que que surgem no canal aí É que muitas vezes a gente vai gravando novos vídeos aqui né A mosquiteira tá atrapalhando aqui que tá danada aqui tá até difícil <laughs> é, então né para ele que perguntou como é que eu tava fazendo aqui é, e para outros que vinham assistir o vídeo aí né assim pessoal cada um que planta né cada um que trabalha aí no meio rural aí né, tem aí o seu as suas metodologias né a gente aqui pessoal onde a gente sempre tava usando aí aquele secante o remoxone gramoxone aí né, só que devido aí algumas pesquisas aí né diz que estava causando muito problema de saúde aí nas pessoas aí né? então foi onde ia acabar proibindo aí né o tal do uso aí do paraquat né então até o ano passado eu até tinha aqui dele para usar na roça já esse ano eu não tive mais né então, lógico, a gente tem umas dificuldades aí que a gente vai ter que reaprender, né? Reapen reaprender como que a gente vai, né? Tá melhorando né? futuramente o nosso dia a dia aí. Né? Então, pessoal, eu vou virar aqui, vou mostrar o que eu tô fazendo aqui, né? É... Se inscreva no canal aí, deixa seu joinha aí para fortalecer aí, para nos ajudar aí, né? E os mosquitos não me dá trégua. <laughs> Mas é isso aí, vou virar aqui, vou mostrar aqui como é que tá ficando o serviço aqui. E aqui, pessoal, eu não faço só a roçada, não, tá? eu passo o, o veneno para para capim, para folha estreita, que depois eu vou mostrar para vocês ali, beleza? Tá aí, ó. É, dando um, um apanhado geral aí. Como é que tá a rua aí do tomate aí, né? Vocês podem ver que eu passei a roçadeira e já ficou show de bola aí, ficou bom mesmo, né? Aqui, pessoal, ó, eu tenho muito problema é com capim, né? A gente tem um outros matos aí de folha redonda, tá vendo ali? Mas esses matos, pessoal que tá aqui, ó, Embaixo aqui do, do ruão do tomate aqui, esses matos aí eu não vou mexer com eles, eu vou deixar quietos aí. Até porque que a gente tá aqui numa, numa temporada aí de, de final de chuva, né? Então, pra mim, tendo um um pouco de vegetação ali é debaixo da, do ruão do tomate aí, caso venha a faltar chuva, né? A gente não sabe quantos dias de chuva a gente vai ter pela frente aí. Então, caso venha venha a faltar chuva, né? Esse, esse matinho que fica aí vai ajudar a segurar a umidade aí. Mas aqui, pessoal, ó. No meio da rua aqui, eu passei a roçadeira. Eu passei a roçadeira para dar uma tosada um pouco aí no, no capim, né? Que já tava meio, meio grande aí, já tava dando uns atrapalhados aí, né? Olha os nossos tomates aí, ó. Então eu passei a roçadeira aí, mas por causa da. também por causa dos matas aí de folha redonda. Aí agora eu vou pegar, pessoal, eu vou passar aqui o. o, o veneno para capim, né? Eu tenho ali o Select, você pode tanto pode estar usando o SELECT aí, como pode estar usando aí o, o, o pódio. O pódio também é muito bom. Né? Então eu vou, vou fazer a aplicação dele aqui para controlar o capim. Né? E os matos da folha redonda que for saindo aí. Esse daí a gente vai controlando aí com a roçadeira mesmo. Vai passando a roçadeira aí. Né? E vai dando uma, uma trégua nele aí. Tá pessoal. Ó. O produto que eu tô usando aqui, ó, para controlar os capim aí. É esse aqui, ó. Tá? esse aqui é o Select, mas você pode estar usando o Select, pode estar usando o Pódio. Se de repente você não achar o Select, né? Select, Select, tá enrolando até a língua aí. Se você não achar o Select na sua região aí, né? Você pode estar usando o Pódio aí, tá? O Pódio também é bom. Esse aqui, eu uso aqui 50 ml, com um, uma bomba dessa aqui de, de 20 litros, ó, tá? Essa bomba minha aqui é uma bomba, é, bomba elétrica, né? Tem vídeo dela no canal aí. Então, quem quiser saber mais dela, é só procurar no canal aí, né? Que tem, tem vídeo falando sobre ela. Então, eu já preparei ali, pessoal, ó, Eu já preparei a calda na bomba aqui, ó, né? Então, eu vou entrar ali aplicando, mostrar para vocês aí como é que eu faço a aplicação ali, né? Esse aqui, pessoal, não tem perigo nenhum de ele ir na folha do tomate, tá? É, tem uns produtos aí que o pessoal usa aí para folha redonda, que fala que é para matar o mato do tomate. Mas eu, particularmente, pessoal, eu, eu não gosto de usar. Tá? Porque a cultura do tomate é uma cultura muito cara, né? E se colocar um, um produto para matar folha redonda ali, o tomate ele é folha redonda, né? Então, para você perder uma roça é, é daqui para ali. Então, eu preciso, prefiro no momento passar a roçadeira ali para controlar as folha redonda, né? Daquela baixada nela, e o capim que é o que me dá mais trabalho aqui, né? Você usa aqui um veneno para capim, né? Que nem eu falei, pode ser o Select, pode ser o Pod ou um outro aí, né? Que seja só para capim, que ele pega só folha estreita. Né? Que o for estreito ele não tem perigo de pegar o tomate. Ali. Beleza? Então eu vou pegar o maquinário aqui, jogar nas costas aí. E vamos ali, passar ali para vocês verem. Então vamos lá, vou mostrar aqui como é que nós vamos fazer a aplicação aqui. Tá meio de tardezinho aí, pessoal. Não sei como é que vai ficar a luz aí. Vou pegar até a rua da beirada aqui. Deixa eu ligar o maquinário aqui. também estamos de tardezinha, pessoal. Vou mostrar como é que tá o nosso sol. Nosso sol da tarde, ó. De trás do morro. Aí esse select aqui, ou pódio, eu geralmente aplico deles aí. É 50 a 60 ml para 20 litros. Né? Só que o capim tem que estar tá assim, ó. Pequeno. Né? Não adianta você deixar o capim virar aquele sarobão grande. E queria colocar essa dosagem que você não vai ter feito né? E se fazer uma dosagem muito forte, aí também já pode, você pode estar prejudicando aí o, o tomate também, né? Então essa, essa dosagem aí de 50 ml pro capinzinho pequeno, né? Que eu ainda passei a roçadeira e dei uma tosadinha a mais nele. Então esse é o suficiente. E aí pode ir aplicando. Esse aqui não tem. O tomate aí nessa dosagem aí é tranquilo. Quiser passar lá no meio, ó. pegar os capimzinhos lá do meio também, ó. Pode pegar, ó. Aí vai ficar só os matinhos da folha redonda lá de baixo lá. É, mas que eu falei, isso aí pra mim. Caso vinha chuva parar mais cedo. Ele vai ajudar a segurar a umidade aí embaixo aí, né? E sem contar que o sombreamento ali também, ó, ele não vai desenvolver também tão rápido também quanto o mato que tá aqui no meio da rua aqui, ó. E esse herbicida aqui, pessoal, sempre procurar aplicar é com o bico leque, viu? Tem aquele bico cone, esse aqui é o bico leque. Quiser saber, quem não conhece aí, quiser saber qual a diferença do bico leque do bico cônico aí, pesquisa no YouTube aí que você vai ter, vai saber a diferença aí que ele lê. Enfim, chegamos ao final de mais um vídeo aí. É pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo. Chegamos ao final de mais um dia aí. Ao final de mais uma mosquiteira que tá danada aqui na roça hoje aqui. Choveu, pessoal. E os mosquitos aqui ficam assanhados, viu? Fica difícil até para conversar aí. Mas, por enquanto, muito obrigado aí pela atenção e a paciência aí. Que nem eu sempre bem pedindo nos vídeos aí. né? Deixe seu joinha para nós aí. Se inscreva no canal aí. né? Venha fazer parte aí da minha família e Venha acompanhar. O dia-a-dia dia de mais um agricultor aí do nosso Brasil aí, né? É com imensa satisfação aí que eu faço os vídeos aí, né? É, que nem eu sempre falo aí, eu não estou aqui, eu não sou professor, não estou aqui para ensinar ninguém, né? Eu estou aqui apenas aqui para passar o meu dia-a-dia, dia, né? Então, assim, se alguém está entrando na, na agricultura aí e não tem muito conhecimento, né? Uma hora, se estiver fazendo alguma pesquisa aí, se achar algum vídeo meu aí, né? Espero estar podendo... Ajudar de alguma forma aí. Né? É que nem eu falo aí. Não fique só no vídeo. Né? Se você tem dúvida em relação a alguma coisa. Olha aí. Dois, três, quatro, cinco vídeos. Dez vídeos. Né? E aí você faz ali o resumo ali. E tira as suas conclusões. Daquilo que foi melhor para você. Para o seu trabalho. Né? Então. É isso aí. Estou aqui na roça. As minhas frutas estão crescendo. Com a benção de Deus. Né? Muito feliz aí. Ficamos por aqui até o próximo vídeo. Fui. Vou mostrar aqui o finalzinho aqui como é que tá o nosso pôr do sol aqui.